É, boa noite, baby. O topo do mundo, ele, né, veio da Serra da Moeda para cá, para a Torre do Alta Vila. A vista continua maravilhosa, nós continuamos no ponto mais alto da cidade. Quero convidar quem não conhece para vir conhecer o espaço, que é muito bom, muito bonito, ficou muito aconchegante, ficou pertinho, né, da cidade aqui no Vila da Serra. É, quem quiser conhecer mais sobre o topo do mundo, é o novo, né, aqui na Torre do Alta Vila, tem o Instagram, nas redes sociais, o restaurante Topo do Mundo. Nós, na verdade, trouxemos alguns dos pratos já consagrados lá no, na Serra da Moeda, como risoto mineiro, a nossa feijoada tradicional, mas trouxemos muitas novidades também. Nossa carta de fondue está bem estendida agora, temos fondue de queijo suíço, a sequência de fondue tem opções com chocolate 82%, que é para pessoas intolerantes à lactose, fondue vegano, sem lactose nenhuma também, de queijo. Algumas novidades contemplando ingredientes regionais também, tábua de queijos mineiros, contemplando 5 regiões aqui produtoras, que são muito procuradas por turistas. Então, assim, está bem, bem diversificado nas novidades, mantendo as antigas especialidades da casa. A gente está abrindo de segunda a sexta para almoço buffet, para atender aqui a região, tem sido muito, muito bacana, muito procurado. E finais de semana, sábado e domingo, o à la carte nosso tradicional, almoço e jantar também.